A NASA declarou neste sábado que o satélite de pesquisa da atmosfera superior terrestre se desfragmentou e caiu na Terra. Através de sua conta no Twitter, a agência espacial americana afirmou que o equipamento penetrou na atmosfera sobre o Oceano Pacífico. No entanto, o momento preciso da entrada e o local da queda ainda não foram confirmados. De acordo com a NASA, algumas partes teriam caído na cidade de Okotox, no oeste do Canadá. Mas esta informação ainda não foi confirmada. Com quase 6 toneladas, o satélite foi lançado pela NASA há 20 anos. O aparelho tinha sido desativado em 2005 e foi se aproximando da Terra por conta da ação solar e da gravidade do planeta.